Rapaziada, enxadeira não botou o carregador aqui, ó. Ele botou, largou o carregador aqui dentro, né? Achando que era pra botar as coisas, pra guardar. Tipo, botar a mão, um bagulho gelado, isso aqui é como se fosse um freezerzinho, ó. Um frigobarzinho pra botar cerveja lá. Ele destacou o bagulho aqui, o bagulho geladinho. Nem que venta vendo essa merda, nunca vi isso na minha vida. Qual a congelinha porra na minha mão aqui? Cara, você vê? O carregador ficou geladaço. Que loucura, esses caras são muito doidos lá. Puta merda, bro, de dica. Só acontece essa porra, só acontece com a gente. Não é brincadeira não, cara. Ah, rapaziada, de tanto caçar, achamos onde é que veio o carregador. Aqui. Aqui. Não era aqui não. Ele tava abrindo aqui, ó. Aqui que é o frigobarzinho, aqui o bagulho do carregador. Escondidaço. Pobre é uma desgraça. Tem coisa nova assim. Vem cavalo aguenta. Vai botar um botão pra lá, botão pra cá. Ela vai ver, abre uma caixinha de surpresa. Vem cavalo aguenta.